Agora nós estamos fazendo a primeira aplicação, né, a primeira demão do Elastmente White. Vamos aplicar três demãos para ficar um serviço bem perfeito, tá? Lembramos que aqui nós aplicamos a Smart Resina para uniformizar a aplicação do produto e melhorar a absorção e a aderência do Elastmente aqui na superfície da caixa d'água. Então ele aumenta a aderência, a Smart Resina é para aumentar a aderência. E aqui não tem segredo, é só vir com um pincel fazendo a aplicação do produto. Continuando o nosso vídeo aqui da restauração da caixa de cimento amianto, o que que nós fizemos aqui? Nós passamos a Smart Resina para fazer a preparação da superfície, para melhorar aí a aderência do produto Elastmente White na superfície. Então o grande segredo aqui, você vai lavar bem, né? Depois passar a Smart Resina, ela vai ser a base preparadora, e depois entrar com três demãos de Elastmente White. Esse produto aqui, além dele impermeabilizar a nossa caixa de cimento amianto, ele também vai contribuir para reduzir o calor, ó. Ele reduz em até 35% a absorção do calor do sol, ou seja, deixando a água da caixa d'água bem mais fresca do que as caixas de PVC tradicional. Então você pode aplicar o Elastmente White também no seu telhado, além de impermeabilizar, vai manter a casa bem mais fresca aí por mais tempo nesta época de calor. Então fica dessa forma, tem que aplicar três demãos e agora esperar a cura para liberar a caixa d'água para utilização, para colocar água aí para consumo. Beleza? Então esse produto você encontra lá no site ConstruLivre, é www.construlivre.com.br. Pode ser aplicado em lajes, terraços, coberturas e piscinas, reservatórios e telhados. Então é isso aí. Nesse vídeo foi a restauração dessa caixa antiga de cimento amianto. Você pode utilizar novamente para abastecer uma casa aí com água, em substituição às caixas de polietileno PVC. Essa aqui ela pode ficar exposta ao sol, que ela não vai ficar amolecendo e deformando com o tempo, por causa do calor, porque ela tem o Elastmente White aí aplicado na superfície. Não vai mais contaminar a água. Você pode tomar água, porque a água vai sempre ficar potável. Pode utilizar essa caixa d'água como bebedouro para animais, né? Em sítios, né? Você pode utilizar ela tranquilamente, fazendo este processo aí que eu mostrei para você. Então, aplica uma demão de Smart Resina e depois três demãos de Elastmente White. Então é isso aí, deixa seu comentário para fortalecer o nosso vídeo. No próximo vídeo, eu vou mostrar para você essa caixa já instalada, já sendo utilizada aí aqui na nossa casa, beleza? Deixe seu comentário aqui abaixo para mim saber o que você está achando desse conteúdo. E não se esqueça, dá uma passadinha lá no site ConstruLivre. Lá você encontrará o Elastmente White e os demais produtos aí da linha Cristal, Dry Leves, todo tipo de produto para a sua obra. Deixa o like então para fortalecer o vídeo, meu amigo. E vamos ficando por aqui. Fique na paz e até o próximo vídeo. Fui!